coração o nosso comprometimento, o compromisso que nós firmamos através dos votos professados é com Deus, é com a igreja, é com os irmãos, é com o sodalício e, portanto, preciso muito colocar sempre olhando para a Virgem Maria. Quando Nossa Senhora ficou sabendo que a sua prima Isabel estava grávida, o que é que ela fez? Ela usou a desculpa e disse, não vou lá te ajudar, porque eu tenho que andar 5 léguas até você, e aí é muito perigo, posso sofrer assalto, existiam muitos assaltos, não tenho transporte. Não! Nossa Senhora, quando ficou sabendo, imediatamente colocou-se a caminho. Será que nós temos consciência de estar a serviço também dos nossos irmãos, do nosso sodalício? Será que nós fazemos esse movimento para visitar aqueles e aquelas que também precisam de uma visita, aqueles que estão enfermos, aqueles que não podem mais participar dos encontros? Será que nós vivemos essa dimensão fraterna do cuidado para com o outro, para com a outra? Nós precisamos e devemos aprender com a Virgem Maria a acolher a palavra com disponibilidade e adesão plena. Viver uma vida disponível, com adesão plena. Lógico, a gente entende. Tem muitos dos irmãos, das irmãs, que nem sempre tem essa disponibilidade, a gente sabe. Mas também é verdade que nós precisamos nos esforçarmos para, assim como viveu a Virgem Maria, vivermos esse comprometimento. Vista quando o Senhor, naquele monte, lá no primeiro livro dos Reis, capítulo 17, Deus vai ao encontro de Elias através da doçura do silêncio, da doçura desse silêncio que acolhe, desse silêncio que se revela, deste silêncio que faz com que Elias o encontre. Ele que é o mesmo, ontem, hoje e sempre, fortificados por essa experiência transformadora e vivificante. Os leigos carmelitas são capazes de retornar a enfrentar as realidades do mundo, seguros de que Deus tem em suas mãos o destino de cada um e da história. Essa consciência nós precisamos ter. Carmelita não existe, não pode existir um consagrado, uma consagrada carmelita sem a vida de oração. Se eu quero ser um consagrado e uma consagrada carmelita, mas eu não gosto de rezar, na Ordem do Carmo não é o seu lugar. Nos sodalícios também não é o lugar daqueles que não gostam, daqueles que não investem tempo para a vida de oração. Os leigos carmelitas seguem uma intensa vida de oração, centrada no diálogo pessoal com o Senhor, verdadeiros amigos da humanidade, como diz Santa Teresa de Jesus. A oração nada mais é do que uma relação íntima de amizade com aquele que nos ama. Eu preciso cultivar essa relação íntima de amizade com o Senhor para poder crescer na minha consagração, crescer na minha relação com Deus, crescer neste amor com o Senhor. Sustentados pela graça e guiados pelo Espírito que os encoraja a viver com firmeza a vida cristã, segundo as longas veredas do Carmelo, reconhece-se como irmãos e irmãs de quem quer que seja chamado a compartilhar o mesmo
carisma. Precisamos nos reconhecer enquanto irmãos, enquanto irmãs. Os leigos carmelitas podem formar comunidade de diversos modos, na própria família. E aí é importante, quando nós falamos da família e olhamos para a nossa consagração, como é que, de fato, eu vivo a minha consagração. É interessante olhar como eu vivo a minha consagração no âmbito familiar, que é a minha primeira igreja doméstica. Como eu testemunho e como eu quero que os meus filhos, o meu esposo, também queira abraçar a minha esposa, queira abraçar esse estilo de vida. Porque ser carmelita é um estilo de vida. E como é que eu vivo esse estilo de vida testemunhando dentro da minha própria família? Talvez esteja o nosso maior desafio é testemunhar é dentro da nossa própria casa. Essa vocação não é lá fora, para o mundo, mas começa dentro de casa, que é a igreja doméstica. Como eu vou viver a minha identidade, a minha consagração de carmelita na paróquia, onde é chamado a adorar Deus junto com os irmãos e a participar da vida comunitária, na própria comunidade terciária carmelita, na qual encontra sustento para a caminhada espiritual, no ambiente de trabalho e no próprio meio de viver. Aqui também, no trabalho, grande desafio nosso. Esse mundo marcado pela competição, esse mundo marcado pelo egoísmo, como